duas histórias que você acompanhou aqui. O Rei de Copas em mais uma conquista. Gol! Os alemães avassaladores. Ele vem do planeta Gol! Dia 10, 15 para as 4 da tarde. Está chegando a hora de saber quem será o supercampeão da Europa. Real Madrid e Eintracht Frankfurt. E você vê mais uma taça sendo erguida aqui no SBT. Essa transmissão é um oferecimento de Heineken e PlayStation, patrocinadores oficiais da UEFA Super Cup.